Em relação ao Gonçalo, vai ser importante, assim como todos os outros reforços. O Paulinho, duas vezes que foi para a bancada, por exemplo, eu tenho a certeza que o Paulinho vai ser útil durante a época. O Gonçalo, hoje não entrou, entrou no, nos, outros, nos últimos dois jogos, porque em termos daquilo que foi o jogo, o Otávio teve que, aos 60, 65 minutos, tinha que o tirar, porque há 2 meses que não jogava. O Marega tem jogado muito. E tive que fazer essa gestão depois do 3-0, ele ter feito o 3-0, e depois o Corona, que também estava com queixas, tive que o tirar. São circunstâncias do próprio jogo onde nós, e eu pelo menos não o faço, não é que esteja já preparado em relação ao jogador que vai entrar ou sair, não, o jogo vai-me dizer aquilo que vai acontecendo, e eu, sinceramente, já meti os jogadores no recolher do jogo e esse mesmo jogador tirei-o também. Já aconteceu isso com o treinador. Tem jogadores mesmo no fim, tem jogadores a 10 minutos, depois de 15 minutos de jogo. O jogo é que me diz aquilo que eu vou fazer em função dos jogadores que eu tenho à disposição. O Gonçalo hoje não entrou, mas vai ter o seu espaço com certeza e vai ter os seus momentos, como todos os outros que vieram agora.